Galera, os melhores jogos da E3 2018 você encontra em pré-venda na loja Anime Jogos. Aproveite para conferir também acessórios e hardwares que o preço é excelente. O link está na descrição. Fala galera, Alexandre Lepes aqui do canal Pronto pro Jogo. E galera, estamos aqui para finalmente enfrentar o temido Behemoth. Sim, Final Fantasy XIV chegou aí em Monster Hunter World. Finalmente o crossover começou. Tão aguardado monstro chegou aí, ó. Já temos uma cutscene caindo aí, um meteoro gigante. Tem até uma historinha contando como que ele chegou aqui no mundo do Monster Hunter, né? Eles contam sobre um cristal azul que é lá do Final Fantasy e que por meio desse cristal o monstro acabou se teleportando aqui para o mundo do Monster Hunter World, né? Bem, cá estamos nós, vamos fazer aí a primeira batalha, o primeiro contato contra esse monstro. Eu não preparei uma build própria para ele. Tô vindo aqui com a build que eu costumo usar mesmo, uma build que eu estou usando por agora da minha Charge Blade. Infelizmente, eu queria estar usando a Charge Blade do Diablos, mas me faltou um Petriarco ainda para deixar ela do jeito que eu queria. E é isso. Tá aí o bichão, ele tá com um Dodogama, né? Na boca. A gente até teve essa dúvida quando foi mostrado no trailer se era um Dodogama, se era um Devil Joe, mas agora tá claro quem fica nessa área que normalmente é o Dodogama. E tá aí o lendário, a lendária criatura Behemoth. Vamos começar aqui a brincadeira. Quem puder, galera, já dá aquela voadora de dois pés no like aí para apoiar o canal e também Monster Hunter World aqui no canal. Vamos lá. Bicho ficou bruto. Olha os músculos. Todo musculoso. Bom, vamos lá. Eu tô sem saber ainda, não faço nem ideia de qual dano que esse bicho toma. Mas vamos movimentando aqui, eu vou tentar. Eita! Já percebi que ele meio que sabe. Opa! Vento! Vento! Caraca, mano! Ele tem o mesmo poder do Kushala da hora, no caso, né? O poder do vento. Ó, ó! Ai! Putz, grila! Putz, grila, será que esse pulo dele me atordou? Nossa, mano. Como assim, cara? Será que aquele pulo dele ali me atordoa nesse nível? Mal começou a brincadeira aqui e eu já morri, né? Mas beleza, paciência. Vamos ver, ele tá aqui embaixo? Tá aqui embaixo. Vou ter que usar poção máxima, né? O problema é que ele fica todo protegido, ó. Pelo vento, né? Tipo Kushala da hora. Vamos lá. Agora, aquele pulo dele ter me atordoado naquele nível lá, eu não esperava. Foi tipo dois hit kill, né? No caso. Olha só. O vento dele vai me perseguindo aonde eu tô. É pior do que o do Kushala. Vamos tentar descarregar aqui a arma nele. Ó, dano elemental. Bem que o jogo podia dar uma dica e dizer se é super efetivo, né? Mas eu tô percebendo que eu não posso ficar muito parado. Ó, super descarga, 1.100 e tanto.
Não sei se é muito pro nível dele. O dano tá diferente, né? Tá baseado, tipo, tá mostrando o dano de uma forma como se fosse Monster Hunter. Como se fosse Final Fantasy, né? Olha esse vento, cara. E a arena vai me fechando, né? Minha espada... Ai, sai de perto, mano. Eu não posso... Olha isso. Como eu fico todo mancando, cara. Isso é um perigo. Olha o vento. Bom. Vamos lá. Putz, grila. Nossa. Eu vou sair correndo aqui, cara. Olha esse vento, mano. O vento persegue. Caraca. Vamos fazer o seguinte, né? Vamos dar uma usada no manto. Tentar aproximar dele agora. Aê. Aproveitar um pouco o efeito do manto temporal pra tentar tirar um dano dele. Ó, debaixo do peito dele é bem duro. A arma não dá muito efeito. Beleza, vamos carregar aqui. Charge Blade. Vamos descarregar nele aqui agora. Seria bom na cabeça dele, né? Mas tá bom. Vai aonde der no momento. Vamos focar nessa perna dele aqui. Nossa, o manto temporal é uma maravilha pra ele, cara. Olha só. Tanto de dano que ia dar em mim, o manto temporal evita. Caraca. Vamos manto temporal. Pelo menos deixa eu... Eu tô precisando pelo menos... Nossa, caraca. Pronto. Recarreguei a espada aqui. Aqui, beleza. Vamos descarregar nele. Olha o vento. Show. Deu uma descarga. Vamos tentar carregar mais um pouquinho a espada. Tá descarregando bem rápido. Nossa, vamos ver quanto tempo ainda. Acabou o efeito do manto temporal. Isso não é bom. Isso não é bom. Vamos usar o outro manto. Manto da vitalidade. Eu acho que eu vou tomar uma porrada pra caramba, mas beleza. Opa, sai de perto, sai de perto. Não posso ficar parado muito perto dele. Ó. Ah, deu descarga. Pelo menos isso. Pô, eu preciso do efeito desses mantos de volta quanto antes, se eu quiser sobreviver aqui. Olha isso. Ele tá no meio do vento ali. Por enquanto eu vi ele dando... Opa! Nossa! Ele acertou o cristal que tava lá no topo. Foi isso mesmo? Eu tô em... Tô vendo coisas. Carregou a espada. Ferrou. Putz, grila. Se eu for ficar atordoado aqui, agora eu tô ferrado, mano. Corre. A arena tá toda... circulada por vento agora. E lá vem... Putz, grila. Lá vem os meteoros. Ai! E eu tô sem estamina, cara. Isso não vai dar bom não, hein? E se eu usar uma... Será que adianta com ele? Não, né? Cápsula de lampejo. Não, não adianta. Não, aparentemente. Ele tá meio zoado, é impressão minha.
Deixa eu entrar debaixo dele aqui e tentar descarregar minha arma. Vai, vai. O vento me tirou de lá embaixo. O vento me tirou do lado de baixo. Ele tá meio zoado, ó. Vamos tentar dar uma descarga pela frente aqui, na cara dele. Pá! Pegou, mano. Olha que beleza, cara. Vai, vai. De novo, de novo. Pega, pega. Coisa boa. Vixe, ele tá ficando... Meu Deus. Olha a cor dele. Putz, grilo. É perseguidor. Ó, tem um negócio. Calma aí, velho. E agora? Ele tá, tipo, me perseguindo. Deixa eu jogar um lampejo. Pra ver se muda alguma coisa. Nossa. Vou só correr aqui agora. Nossa, mano. Só corre. Olha a minha estamina, cara. Putz. Olha o tamanho desse bicho, mano. Será que ele volta ao normal? Bom, tô só correndo. Minha estamina não tá ajudando muito. Pelo menos eu tenho tenho o glutão 3. Ó. Ah, ele bateu ali. Corre, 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 corre. Putz, grila. Putz, grila. Ferrou. Quase morri. Hora pra eu ter um... Nem sinal. Voltou ao normal? Voltou. Acho que voltou ao normal. Nossa, mano. Olha o dano dele. Putz. Deixa eu usar uma... Por enquanto, tô tentando usar só minha poção pequena. Tô só correndo aqui. Ai. Ele ficou um modo um pouco mais movimentado. Tá se movimentando mais agora, né? Deixa eu tentar carregar a arma aqui. Olha isso. Nossa. Pera lá. Sai, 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 sai. Deixa eu... Pior que eu tô... Vamos lá. Manto temporal. Usei manto temporal bem agora. Deixa eu usar uma poção máxima pra começar a bater nele logo. Vem cá. Sai daqui, bicho. Esse vento perseguidor é roubado, cara. Não vai deixar mesmo. Aí. Vamos carregar essa espada. Beleza. Bora na cara dele agora. Descarrega. Bate, bate. Putz. Não deixou. Calma lá. Vamos lá. Tentar de novo. Um, dois e... Ah, não bateu. Mas beleza. Vamos aproveitar o manto temporal. Recarregar a espada. Aproveitar que ele tá no modo rage da vida. Vai, descarrega, descarrega. É, ele não tá... Descarrega, na cara. Pá! Não pegou exatamente, mas... Melhor que nada foi.
Nossa, mano, temporal. Melhor coisa do mundo, velho. Vamos lá. O dano tá baixo. Vai, descarrega essa espada, rápido. Pá! Derruba ele, velho. Não cai. Putz, grila. Ele tá meio zoado? Não. Deixa eu... Bater em retirada aqui. Lá vem ele, velho. Calma lá. É, o efeito do manto da vitalidade não voltou. Podia voltar, hein? Vamos lá tentar alguma coisa. Olha isso. Pronto, tá carregado. Bora tentar descarregar. Vai, rápido! Na cara dele! Não derrubou. Tá quase carregado. Isto. Bora. Tenta, tenta. Vai, vai. Rápido. Putz, grila. Putz, grila. Morri. Ah! Morri. Tá, vamos lá. Vamos aproveitar que eu morri. Sugestão do chefe. Que mais? Tenho 4 Mega Potion. Quanto tempo falta de quest? 19 minutos. Bom, já que eu tô aqui mesmo, não quero perder essa gravação de jeito nenhum. Vamos recuperar o que precisar aqui, seja o que Deus quiser. Deixa eu ver aqui. Aqui já foi, né? Tô precisando de... Max Potion. Cadê a Max Potion? Putz. Tô sem Max Potion? Era pra ter, né? Mas beleza, vamos ver aqui. Minha vida agora vai voltar pequena. Ó. Tá, vamos lá, vamos lá. Beleza. Tá ali embaixo. Onde que ele tá mesmo? Deixa eu marcar aqui no mapa. Pô, tinha durado bem contra ele. Ó, tá cheio de pedra ali. É as pedras que ele vai jogando, né? Os meteoros, né? Deixa eu usar o Max Potion logo. Beleza. Aqui. De início é bem complicado dominar. Saber quais os movimentos do bicho. Mas pelo que eu tô percebendo é... Bate e corre. Nossa, cara. Esse pulo dele me deixa todo zoado, ó. É um perigo. É um perigo.
Olha isso aqui, olha o vento. Vai, pode sair de perto. Descarrega, vai, vai, vai. Vamos lá, tentar dar dois hits nele aqui, pelo menos pra... Olha isso. Nossa, cara, ele pulou longeão. O hitbox dele é bem roubado. Eu tava na parte de trás, em teoria ele não me acerta, mas a hitbox dele é meio roubadinha. Olha esse vento, cara, pra todo lado. Nossa. Vou morrer aqui. Morri, já era. Morri. Diminuição dos prêmios. Aff. Lá vamos nós, né? Deixa eu ver aqui por onde. Bom, eu acho que eu já... Manto temporal já tá de volta. Vamos lá, manto temporal tá de volta. Vamos tentar derrubar esse bicho. Nossa, cara. Que? Ah, se bem que eu tô tranquilo, né? Tô de manto temporal. Acho que aqui eu posso dar dano nele à vontade. Eu acho. Só que não, cara. Olha isso. Ué, como assim? Será que ele mesmo morre também com o golpe dele? Não entendi o que que aconteceu. Alguém me explica o que aconteceu? Ele morreu sozinho? Ah, o objetivo era só afugentar o Behemoth. Não era matá-lo, né? Nossa. Mesmo com uma temporal, aquele golpe dele mata, né? Pesado o negócio. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, não esquece de dar aquela voadora de dois pés no like. Comente aí o que vocês estão achando do Behemoth. Eu vou gravar outros vídeos dele aqui, tentando solar, ganhar, fazer build própria para matar ele. Fiquem ligados aí. E deixem aí os comentários de vocês sobre o monstro, os vídeos que vocês gostariam de ver. Minha primeira impressão do monstro foi muito bacana. Eu gostei bastante. Ó, vamos ver o que que dropou aqui. Pedra Frey reluzente. Ah, esfera de armadura rígida. Vamos ver aqui. Joia de Miaustre, resistência a dragão. Lodo, resistência a raio. Basicamente isso. Então, 21 minutos aí de batalha. Na verdade, eu apanhei bastante, né? Não era uma build preparada para ele. E é isso, espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Vou ficando por aqui, espero ver vocês nos próximos vídeos do canal. Um forte abraço, valeu e fui!